E então, pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo aqui no canal. E bem, galera, estamos aqui para o nosso primeiro episódio da nossa nova série de Undertale. E bem, este é um jogo um tanto quanto votado aqui por vocês para trazer série, por vocês gostam muito desse jogo e é o segundo jogo mais votado atrás de GTA San Andreas para trazer aqui ao canal para fazer série. Então por que não fazer uma gameplay dele? Mas enfim, vamos direto ao que interessa. Instruções: Z ou entra, confirma, X ou shift, cancela, C ou contra o menu do jogo, F4, tela cheia no qual estou agora, segurar ESC para sair e quando o HP chegar a 0 você perde. Então, é isso. Vamos nomear aqui a nossa criança caída. Irei deixar Bru, pelo fato de que este é o meu apelido. E bem, vamos deixar aqui. Pronto. Este nome está correto? Claro que está, então partiu. E galera, lembrando que esta série, por enquanto, vai ser no modo pacifista. Caso vocês queiram o modo genocida, comentem para eu saber, ok? Então vamos continuar. Opa, como vai? Eu sou o Flowey, Flowey a flor. Por que você fez eu me apresentar? É rude agir como se não soubesse quem eu sou. Alguém precisa te ensinar boas maneiras. Acho que o bom e velho eu terei que cuidar disso. Tudo pronto? Vamos lá. Veste coração. Essa é sua alma, a própria culminação do seu ser. Sua alma no começo é fraca, mas pode ficar mais forte se você ganhar bastante LV. O que LV significa? Ora, love é claro. Você quer love, não quer? Não se preocupe, eu irei compartilhar um pouco com você. Aqui embaixo, love é compartilhado por pequenas e brancas balinhas de amizade. Tudo pronto? Se mexa! Pegue o máximo que puder. A gente desvia porque a gente não é trouxa. Por favor, né, Flowey? Ei, colega, você se perdeu. Vamos tentar de novo, ok? Tchau, tchau. Balinhas de amizade. Isso é uma piada? Você tem problema? Corra pra cima das balas! Uou! Nossa, foi um pouco rápido agora. Você sabe o que está acontecendo aqui, não sabe? Você só queria me ver sofrer. Morra! Tchau, Flowey! Tchau, tchau. Mas que criatura terrível, torturando uma alma tão inocente. Ah, não tenha medo, minha criança. Toriel, cara. Eu sou Toriel, guardiã das ruínas. Eu passo por este lugar diariamente para ver se alguém caiu. Você é o primeiro humano a vir aqui em muito tempo. Venha, eu te guiarei através das catacumbas. Por aqui. Bem, seguimos a Toriel a partir de então. Antes de a gente continuar seguindo a Toriel, salvamos o jogo. A sombra das ruínas paira acima, te enchendo de determinação. HP recuperado completamente. Salvar ruínas à entrada. Então, vamos continuar. Bem-vinda ao seu novo lar, pequenina. Permita-me lhe educar no funcionamento das ruínas. As ruínas são repletas de quebra-cabeças, fusões ansiosas entre distrações e trancas. É preciso resolvê-los para ir de uma sala a outra. Por favor, tente acostumar-se com eles. Então, é isso. Para progredir aqui, você terá que ativar diversos interruptores. Não se preocupe, eu marquei os que você deverá ativar. Vamos só ver esse negócio aqui em cima, só. Mantenha-se no caminho. Então, é isso. A gente ativa este interruptor. Mano, eu quero ver o que acontece se eu ativar o outro. Vamos ver. Não, não, não! Você deve apertar o outro interruptor. Eu até marquei ele pra você. Ah, então, ok. Apertamos. Esplêndido! Estou orgulhosa de você, pequenina. Vamos até a outra sala. Sendo humano vivendo no subsolo, monstros podem lhe atacar. Você precisará estar preparado para tal situação. Porém, não se preocupe. O processo é simples. Quando encontrar um monstro, você entrará em uma luta. Enquanto estiver em uma luta, inicie uma conversa amigável. Apenas ganhe tempo. Eu virei para resolver o conflito. Pratique conversando com aquele boneco. Então, a gente conversa com o boneco. E é só conversar, não não precisamos ter piedade com o boneco agora, porque é só uma fase inicial do jogo. Então, é isso. Você venceu, você ganhou 0 XP e 0 de ouro. Ah, muito bom! Você é muito boa! Muito obrigado, então, continue. Há outro quebra-cabeça nessa sala. Será que você consegue resolvê-lo? Mas é claro que sim. Então, vamos progredir aqui com nosso caminho. Froggit te ataca. Mais uma coisa, que é somente elogiar. E depois, a cara da Toriel simplesmente aparece com uma cara, tipo, vai embora. Então, se manda. Você venceu. Você ganhou 0 XP e 0 ouro. Então, ok. Só dar uma olhada nisso aqui. A Sala Oeste é o mapa da Sala Leste. Então, é isso. Agora um ato mais fofo da Toriel. Ali está, mas... Aqui, segure minha mão por um momento. E... Vai dizer que a Toriel não é uma criatura tão adorável, cara. Simplesmente uma das personagens mais fofas do jogo, cara. Mas enfim... Vamos só esperar e é isso aí. Quebra-cabeças parecem perigosos demais por enquanto. Ok. Você tem sido excelente até agora, minha pequena. Contudo, eu tenho um pedido difícil para lhe fazer. Eu gostaria que você caminhasse até o fim da sala sozinha. Me perdoe por isso. Não precisamos entrar em pânico. Caraca, o pior é que ela tem fogo nas pernas, pô. Correu que nem o Usain Bolt aqui. Mas, enfim. A gente só precisa... Só chegar até o final da sala e pronto. Porque a Toriel vai estar atrás de um pilar. Simplesmente isso. Não precisamos ter pânico. Então, chegamos. Saudações, minha pequena. Não se preocupe. Eu não te abandonei. Eu estava apenas atrás deste pilar o tempo todo. Obrigada por confiar em mim. Contudo, havia uma importante razão para esse exercício. Ter sua dependência. Eu preciso cuidar de alguns afazeres e você terá que ficar sozinha. Por favor, fique aqui. É perigoso explorar por conta própria. Eu tenho uma ideia. Eu te darei um celular. Se precisar de qualquer coisa, apenas ligue. Seja boa, ok? Então, é isso. A gente deixa a sala porque a gente é desobediente. Olá, aqui é Toriel. Você não deixou a sala, deixou? Há alguns enigmas à frente que eu ainda preciso explicar. Seria perigoso tentar resolvê-lo sozinha. Seja boa, ok? Ok. Então, salvamos o jogo antes de conversarmos com Froggit. Brincar sobre as folhas quebradiças te enche de determinação. HP recuperado completamente. Salvar ruínas pilhas de folhas. Então, vamos lá. Ribbit. Com licença, humano. Eu tenho alguns conselhos para você sobre lutar contra monstros. Se você agir de certo modo ou lutar até quase derrotá-los, eles podem não querer mais lutar. Se um monstro não quiser mais lutar com você, por favor, tenha piedade, humano. Ribbit. Então é isso. Somente isso, pois a gente tá no modo pacifista. Então a única coisa que a gente tem que fazer é somente conversar e ter piedade. Então... Dizíamos das moscas e tentaremos... vamos tentar só mais elogiar mais uma vez. E depois temos piedade. Fica envergonhado e... beleza. Froggit parece relutante em lutar contra você. Poupar, você venceu. Você ganhou 0 XP e 2 de ouro. Antes de a gente progredir... Deixa eu só voltar um pouco lá em cima, porque eu nunca tinha ido aqui nesta sala. Opa, beleza, pera aí. Está escrito pegue um. Pegar um doce? Sim. Você pegou um pedaço de doce. Pressione C para abrir o menu. Então... mas eu não vou usar nada. Eu vou pegar mais um doce, se possível. Pegue um. Pegar um doce? Sim. Peguei mais um doce, que desprezível. Eu vou pegar mais um. Você se sente como a escória da terra. Não sei o que isso significa, mas enfim, isso tá pouco me importando pra mim agora. E eu irei pegar mais doce porque simplesmente recupera meu HP. Então, sinto muito. Ok. Trim! Olá, aqui é o Toriel. Sem nenhuma razão em particular, qual você prefere? Canela ou caramelo? Caramelo. Espere, não me diga. É de caramelo. Mas claro que é. Alá? Eu tive uma intuição. Quando humanos caem aqui, estranhamente, eu geralmente sinto como se eu já os conhecesse. Na verdade, Quando eu te vi, eu senti como se estivesse vindo uma velha amiga pela primeira vez. Estranho, não é mesmo? Bem, obrigada por escolher. Clique. Ah, deve ser porque eu tinha jogado o jogo antes, galera. Só para ver como é que era a gameplay em si e alguns comandos do jogo, porque é minha primeira vez jogando Undertale. Só iremos agora só empurrar esta pedra. E é isso, empurramos a pedra, desbloqueamos o caminho. Ok. Trim. Alô, você não tem nenhuma alergia, tem? Por que eu estou perguntando isso? Por nada mesmo. Clique. Não precisa se preocupar tanto assim, Toriel. Bem, agora aqui é o seguinte, o caminho é ir para baixo completamente, virar um pouquinho à direita, não ir muito, subir, ir um pouco para a direita, chegar aqui nesse limite da folha, descer, virar à direita, subir e ir para a direita. Porque se a gente errar o caminho, simplesmente a gente cai e a gente tem que tentar fazer o caminho certo de novo. Então vamos poupar aqui o modo honor, acho que é esse aqui o nome dele. Então chegamos aqui e a terceira pedra não vai ser tão amigável. Calma lá, parceiro. Quem disse que você pode ser me empurrando por aí? Hã? Então você tá me pedindo pra me mexer? Ok, só pra você, docinho. Mexe mais. Hã? Você quer que eu me mexa mais um pouco? Certinho, que tal assim? Direção errada, seu homúnculo. Hã? Essa foi a direção errada? Ok, acho que entendi. Obrigado. A gente chega pra cá, volta, porque eu sei que você ia fazer isso. Hã? Você queria que eu ficasse ali? Você tá me fazendo esticar as pernas. Você não é nenhum humano, nenhum animal para esticar as pernas, então cale sua boca, seu energúmeno homúnculo, e seja lá o que você for. No caso, uma pedra. Então, chegando aqui, a gente salva. Saber que o rato um dia pode ser de sua toque pegar o queixo. Isso te enche de determinação. Salvo e vemos o ratinho aqui na toquinha. No buraco, né, melhor dizendo. Veremos aqui o queijo. Esse queijo está aqui há um bom tempo. Ele está grudado na mesa. Ai, ai. Bem, encontramos aqui o fantasma. A gente deverá movê-lo à força, pois não temos como movê-lo sem força. Ele já se foi? Esse fantasma continua falando Z em voz alta, fingindo dormir. Movê-lo à força? Sim, pois, como eu falei, não há como movê-lo sem força. Aí vem Napstablook. Bem, não iremos lutar. Iremos animar, porque é uma coisa que eu sempre quis fazer com as pessoas. E é o que a gente irá fazer aqui no jogo. Não será diferente no jogo como na vida real. Nossa, que ninja! Napstablook parece apenas um pouco melhor, um pouquinho melhor. Vamos animar mais uma vez para deixar ele feliz, vamos dizer assim. Realmente não estou afim de... Estou afim agora, desculpe. Animar parece ter melhorado o humor de Napstablook novamente. Iremos animar mais um pouco. Napstablook quer lhe mostrar algo. Me deixe tentar. E como obra de arte, ele fez uma cartola. Isso, eu chamo isso de Chic Blook. Você gostou? Sim, eu gostei porque é genial. Napstablook espera avidamente sua resposta. Animar ou puxa. Eu normalmente venho para as ruínas porque não tem ninguém por perto. Mas hoje eu conheci alguém legal. Ó, estou falando demais de novo. Vou sair do seu caminho. Mano, eu fico muito ruim com esse fantasma, velho. Eu gostei muito desse Napstablook, velho. A gente chega aqui do lado, só vai ter uma tenda. Vamos dizer assim, tenda de aranha. E a gente não tem dinheiro, então não precisamos comprar nada. Eu acho que vai ser um pouco ruim a gente ficar sem dinheiro, porque vai ter um item muito bom pra, mais pra frente do gameplay, né? Trim! Alô? Eu acabei de perceber que faz um tempo desde que... Ah, foda-se, eu não esperava a companhia tão cedo. Provavelmente há um monte de coisas jogadas por aqui e ali. Você pode pegá-las, mas não carregue mais do que precisa. Algum dia você pode ver algo que realmente goste. Você irá querer ter espaço nos seus usos para isso. Clique. Ai, ai, é muito foda quando você se gagueja inteiro. Eu não lembro qual que era o buraco daqui, mas mesmo que eu não lembre, eu irei pegar os itens que eu tinha percebido antes sem estar gravando. Então, obviamente, eu irei pegar os itens caso eu Caso eu acerte, vamos dizer assim. Então, vamos lá. Ok, então, vamos tentar neste aqui, neste buraco. E é neste buraco aqui. Ativamos o interruptor. Tem umas coisas aqui deste canto. Ok. Eu espero que agora eu acerte. Como as suas verduras. Enfim, a gente... Opa! Consegui. Bem, acho que já tá bom pra dar uma piedade. Você venceu, você ganhou 4 de ouro. A gente sobe. Vamos só dar mais uma olhada aqui embaixo. Vamos ver se tem alguma coisa. E... sim, temos uma coisa. Você encontrou uma fita desgastada. Se eu não me engano, essa fita desgastada da defesa, não lembro. Porque, como eu falei, é a minha primeira vez no Undertale, ó. E o fantasma está aqui. Vamos dar uma olhada aqui e falar com ele. Vamos fugir, que eu não quero poupar eles agora. Eu caí em um buraco. Agora não consigo subir. Continue sem mim. Espere, fantasmas podem voar, não podem? Mais dramático que eu. Simplesmente isso. Ok, continuamos. E... ok, nessa sala aqui a gente tem que adivinhar os botões. E se a gente erra, a gente cai em um lugar e a gente volta desde o começo. Eu vou escapar porque esse monstro aqui é um inferno e eu não quero lutar contra ele. No caso, lutar significa desviar dos ataques dele. Enfim, o outro botão acho que é aqui. É um botão apertar, sim. Você escuta um clique, então está certo. Continuamos aqui o caminho. A gente foge, porque eu não irei lutar contra eles. E eu acho que apertamos o botão vermelho, no caso. Então vamos apertar o botão vermelho. Migosp não liga pra nada. Conversar mais um pouco. Oi, e o cara só fica dançando. E ele dança até melhor que eu, cara. Ok, a gente aperta este botão. Apertar sim, você escuta um clique. Ok, então. E o último botão é aqui deste pilar em minha frente, não é? E sempre brota algum pra interromper a porra do apertar botão. Ok, é um botão. Apertar sim, você escuta um clique. Ok, então a gente libera o caminho. E bora. Antes de a gente prosseguir aqui em cima, galera... a gente vai ter que pegar uma faca ali em cima. Obviamente, a faca eu acho que é pra ataque. E a única coisa que a gente usa pra ataque é no modo genocida. Praticamente. Porque eu não sei se eu irei usar a faquinha. Ou se eu irei usar em algum determinado momento do gameplay aqui do modo pacifista. Mas, tanto faz. Eu irei equipar a faca, na qual já equipei agora. E prosseguimos aqui em cima, pra chegar aqui na casa do Toriel. Ok. Oh céus, isso demorou mais do que eu esperava. Olá, Toriel. Tudo bem? Como você chegou aqui, minha pequena? Está ferida? Aqui. Eu irei te curar. Não deveria ter lhe deixado sozinho por tanto tempo. Eu fui responsável por tentar surpreendê-la dessa maneira. Bem... eu suponho que não posso mais esconder isso de você. Venha, pequena. Ok, então. Salvamos o jogo. Então vamos lá. Ver uma casa tão fofa e arrumada nas ruínas te dá determinação. Salvamos aqui o jogo e... se liguem no que a Toriel fez pra gente. Sentiu o cheiro? Surpresa! É uma torta de caramelo e canela. Eu pensei que devíamos celebrar a sua chegada. Eu quero que você se sinta bem vivendo aqui. Então deixarei a torta de lesbos para outra noite. Aqui, eu tenho outra surpresa para você. Seguimos aqui. E... aqui está. Meu Deus. É um quarto apenas seu. Espero que goste. Mano, é muita fofura, puta que pariu. Há algo queimando? Sinta-se em casa. Nossa, esse foi muito estranho. Puta merda. Ok, a gente só entra no quarto. Desligamos a luz, porque eu não vou dormir com a luz ligada, claro. E dormimos. Só isso. A gente acorda e temos um pedaço de torta de caramelo e canela. Ok. Vamos só dar uma olhada aqui pro canto, porque na última vez que eu tinha jogado eu não vi esse canto. Então vamos lá. Ok, então. É você! E é incrível o quanto que Undertale consegue ter reflexo e o Mafia 3 não consegue. Ok, então, o que a gente vai fazer agora é somente falar com a Toriel para dar progresso aqui. Então vamos falar com a Toriel. Ok, então, já de pé, pelo que vejo, eu quero que você saiba o quanto estou feliz de ter alguém aqui. Há tantos livros velhos que eu quero compartilhar. Eu quero lhe mostrar meu local favorito para caçar insetos. Eu também preparei um currículo para a sua educação. Isso pode ser uma surpresa para você, mas eu sempre quis ser professora. Na verdade, talvez isso não seja tão surpreendente assim. Contudo, eu estou feliz de ter você vivendo aqui. Ah, você queria alguma coisa? O que era? Por enquanto eu irei só dizer nada, porque eu não vou ser tão direto assim. Bem, pode me cutucar novamente se precisar de qualquer coisa. A gente cutuca. Oh, olá! Você queria ouvir sobre o livro que estou lendo? É chamado 72 Usos para Caracóis e Lesmas. Que tal? Eu irei porque eu irei ser educado. Eis aqui um divertido fato sobre as lesmas. Você sabia que as lesmas têm uma língua parecida com uma serra elétrica chamada radula? Interessante. Claro que sim. Então, bem, me cutuque se precisar de mais alguma coisa. Agora sim, perguntamos como sair das ruínas. Diga como sair das ruínas. Eu tenho que fazer algo. Fique aqui. E Toriel, eu sei o que você vai tramar. Então, não escuta nada de mim que eu, como uma criança bem curiosa, eu iria atrás de você. Não fica querendo esconder algo de uma criança. Ok, então, seguimos o corredor. Deseja saber como retornar para casa, não é? Em frente está o fim das ruínas. Uma saída de mão única para o resto do subsolo. Eu irei destruí-la. Ninguém jamais poderá sair novamente. Agora seja uma boa criança e suba. Todo humano que cai aqui acaba com o mesmo destino. Eu vi isso se repetir de novo e de novo. Eles chegam, eles partem, eles morrem. Criança ingênua, se você deixar as ruínas, eles e Asgore matarão você. Eu estou apenas te protegendo, entende? Vá para o seu quarto. Não tente me impedir. Este é seu último aviso. Você quer sair tanto assim? Você é exatamente como os outros. Só uma solução para isso. Prove a si mesma. Prove para mim que é forte o suficiente para sobreviver. Ok, então. A única coisa que devemos fazer é só poupar a Toriel e desviar dos ataques para que ela pare de lutar contra a gente. E fiquem tranquilos. Os ataques elas são até que fáceis de desviar. Então, fiquem tranquilos. Até que são fáceis, né? Porque tem hora que eles enganam. Ok, então... Ok. Toriel prepara um ataque mágico especial, não li. Ok, desviamos aqui. Tomei dano. Toriel está agindo com indiferença. Poupar. O que você está fazendo? Ah, merda. Por que eu não fui pra cima, tio? Ok. Toriel prepara um ataque mágico. Poupar. Ataque ou fuja. Ok, ficamos aqui no meio. Toriel olha fixamente para você. Poupar. O que quer provar assim? Ok, então... tomei dano de novo, ok. Toriel respira fundo. Poupar. Lute comigo ou fuja. Ah, quase seria sem dano. Toriel olha fixamente para você. Poupar. Pare! Acho que se eu tomar mais um dano, eu irei tomar alguma coisa para eu recuperar minha vida. Ok, eu já tomei um dano. Pare de me olhar desse jeito. Ai, cara. Nossa senhora! Toriel está agindo com indiferença. Agora sim, eu posso pegar um item. Eu irei pegar o... Acho que eu irei pegar um doce. Você comeu o doce, monstro. Você recuperou 10 de HP. Aí, viu? Foi até que bom ter recuperado. Ok. Poupar. Volte atrás. Nossa senhora, fiquei muito encurralado agora. Toriel respira fundo. Poupar. Nossa senhora, eu vou ficar... Meu Deus. Nossa senhora. Toriel olha fixamente para você. Poupar. Mano, essa cara de triste é da Toriel. Bem, agora eu acho que é só poupar mais uma vez que ela já desiste, né? Então, vamos lá. Eu sei que você quer ir para casa, mas... Mas por favor, vá para cima agora. Eu prometo que cuidarei bem de você aqui. Eu sei que não temos muito, mas... Podemos ter uma boa vida aqui. Por que você está tornando isso tão difícil? Por favor, vá para cima. Meu Deus. Ai, ai. Patético, não é? Eu não consigo salvar sequer uma única vida. Não, eu entendo. Você apenas seria infeliz, presa aqui embaixo. As vidas são muito pequenas quando você se acostuma com elas. Não seria certo você crescer em um lugar como este. Minhas expectativas, minha solidão, meu medo. Por você, minha pequena, eu os deixarei de lado. Se realmente quiser deixar as ruínas, eu não te impedirei. Porém, quando for embora, por favor, não volte. Espero que entenda. Eu não vou chorar logo de início, cara. Início. Adeus, minha pequena. Mano, é sério, eu amo muito essa tutorial, cara. Mano, é uma... Ai, é uma personagem tão valiosa pra esse jogo, cara. Ah, ok. E não irei chorar, não irei. Fiquem calmos. Ai, ai. Aqui tem que ser um tanto coração preparado para emoções, vamos dizer assim. Ok. Inteligente, muito inteligente. Você se acha mesmo uma criança esperta, não acha? Neste mundo é matar ou morrer. Então você foi capaz de jogar pelas suas próprias regras. Você poupou a vida de uma pessoa. Você deve estar se sentindo uma maravilha. Você não matou ninguém dessa vez. Mas o que você fará se encontrar um assassino implacável? Você vai morrer e morrer e morrer, até você cansar de tentar. O que você fará então? Você matará por frustração? Ou desistirá completamente deste mundo? E deixará eu herdar o poder para controlá-lo. Eu sou o príncipe do futuro deste mundo. Não se preocupe, pequena criança monarca. Meu plano não é regicídio. Isso é muito mais interessante. Ai, ai, Flowey, o quão iludido você é, cara. Undertale, meu Deus do céu. Bye, Toby Fox. E esse é o começo de Undertale. O começo de mais uma série aqui no canal. Bem, um tanto quanto dramático, né? Gramático. Um tanto quanto dramático este começo. Mas fazer o quê? Ai, ai, Sans, você acha que eu não sei que é tu? Bem, eu acho que muda mais alguma coisa, já que eu tinha jogado o jogo antes, né? Se lá na parte do tutorial mudou, talvez no Sans mude. Então, ok, prosseguimos aqui. Humano. Ué. Ai, ai. A velha pegadinha da malvada de pão na mão. Espera aí. Você já escutou isso antes ou algo do tipo? Você se virou antes de eu falar. Estranho. Tanto faz. Você é um humano, certo? Eu sou o Sans, Sans o Esqueleto. Na verdade, devia estar procurando humanos agora. Mas, sabe, eu tô pouco me importando pra capturar alguém. Já meu irmão, Papyrus, ele é um caça-humanos fanático. Ei, na verdade, eu acho que ele logo ali. Eu tenho uma ideia. Passa por essa coisa tipo um portão. Sim, pode passar. Meu mano fez essas barras largas demais. Mano, então muda muito, cara. Rápido, atrás daquele abajur de forma muito conveniente. Ai, ai. E aê, mano? Você sabe como vai? Aê, irmão. Já faz 8 dias e você ainda não recalibrou os seus quebra-cabeças. Você só fica passeando fora do seu posto. O que raios você tá fazendo? Olha, nesse abajur, é bem legal. Você quer ver? Não! Não tenho tempo pra isso. E se o mano passar por aqui, eu tenho que estar pronto. Eu serei aquele, eu tenho que ser aquele. Aquele que vai capturar um humano. Então eu, o grande Papyrus, conseguirei tudo que tanto desejo. Respeito, reconhecimento. Eu finalmente poderei entrar na guarda real. Pessoas pedirão para serem minhas amigas. Eu me banharei em uma chuva de beijos toda manhã. Talvez aquele abajur te ajude. Sans, você não está ajudando, seu preguiçoso. Tudo que você faz é sentar e moscar. Você fica mais e mais preguiçoso a cada dia. Ei, pegue leve. Já trabalhei um monte hoje, foi bem osso. Dá uma fraga pro seu irmão. Ai, ai. Sans! Qual é? Tu tá sorrindo. Eu estou e odeio isso. Por que alguém tão grandioso como eu tem que fazer tanto para apenas ser reconhecimento? Uau, parece que você está realmente se esforçando. Até os ossos. Eu irei checar meus quebra-cabeças. Quanto ao seu trabalho, seja um pouco mais osso duro. Ok, pode sair agora. Muito bem, ok. Você devia ir. Ele pode voltar, e se ele voltar, tu vai ter que aguentar mais as minhas piadas hilárias. Osso. Qual o problema? Olha, não há nada que ter medo. É só uma caverna escura com esqueletos e monstros horríveis. Somente isso, né, Sans? Somente isso. Ei, na verdade, odeio te incomodar, mas pode me fazer um favor? Eu estava pensando... Meu irmão tá meio pra baixo esses dias, ele nunca viu um humano antes, e te ver pode fazer o dia dele. Não esquenta, ele não é perigoso, mesmo que tente ser. Valeu mesmo, vamos indo em frente. Ai, ai. Então... é isso. Ok, a gente só vai pegar algumas coisas aqui neste baú. Caixa, nesta caixa. Pegamos aqui uma luva forte e deixamos aqui em nosso inventário. Então, é isso. Vamos só poupar, não tem como poupar, oh bosta. Ah, what a bosta. Ok, a gente foge então. Mas, então, é isso, galera. Chegamos aqui ao fim do nosso primeiro episódio da nossa nova série de Undertale Pacifista. Então, é isso. Muito obrigado a todo mundo que assistiu este vídeo até aqui. Eu espero imensamente que vocês tenham gostado. Não se esqueça de deixar o seu gostei. Não se esqueça de também adicionar este vídeo a alguma playlist que você tenha de favoritos ou alguma coisa que você goste. Não se esqueça também de se inscrever e assinar as notificações para não perder nenhum vídeo desta série e também os vídeos futuros. E não se esqueça também de compartilhar este vídeo com algum amigo para que muitas pessoas e mais pessoas conheçam o canal Bruno Games, ok? Então é isso, comente o que você também achou desse vídeo. E é isso, vamos apenas aqui salvar o nosso progresso. O nosso progresso, a conveniência daquele abajur ainda te enche de determinação. Tiver muito conveniente, né? Mas então é isso, muito obrigado por tudo. Até o próximo vídeo e fui! This video is brought to you by G2A.com.